Tamo junto. Tamo junto. Ah, o amigo ali tá com mais uma ali, ó. Hoje tá assim, meu irmão. Só curvina de quilo, só curvina de linha. Tamanho. Deu pegar? Olha o pulsar, tá aqui, cara. Olha o pulsar aqui, ó. Olha lá. Mais uma. Escapar? Levanta aí, meu amigo, tu, levanta aí pra tirar uma foto, tá parecendo um pouco. Olha lá, um amigo lá com mais uma. Isso aí. Tá muito curtido, vai te dar escorro quando chegar. Olha o amigo ali com uma agarrada aqui também, aqui, ó. Aqui, ó. Agarrada com uma aqui também. Isso não é carro do peixe não, mas é o barco do peixe, cara. Ó, vovozona bonita também. Ó, mais uma, toda hora. Caraca, Bombai, parabéns. Até o fim. Foi preciso vocês dois me sabotar pra me parar de pescar. Pega o passaguai pra ele não perder o peixe aí, por favor. O Regis, tá aí? Olha lá, ó. É, olha pra cá. Dá um fish black. Já o Rodrigo já não vai tirar onda contigo amanhã, pô. Eu quero é mais do que o Mirmático mesmo. Oi? Eu não vi o que eu aqui pelo que falei. Olha lá, meu amigo Afonso. Tá mole não, hein? Ó, olha como é que bebe água, ó, que isso, filho, é isso aí, bora, bota pra cima, aí, ó, a moleque, aí, ó, tirando a foto aqui do Afonso aqui, ó. Levanta esse roubado aí pra tirar foto aí. Hoje tá assim, ó. Tem muita quantidade. Eu vou com certeza, cara. Esse roubado tá atacando aqui no peixe. Levanta aí. Olha o roubalão, bonito, velho. Precisava do pulsar, né? Bom, né? Pega aí. Não sei qual é o tamanho. O pulsar tá ali, o pulsar. Pega aí, ô. Mini reg, vai pulsar. Pô, o vídeo foi até cortado, gente. Porra, demorou muito aqui. Mas tá aí, ó. Tá brincando. Olha o tamanho da monstro. Caraca, outra monstrona. Aqui, ó. Outra. Olha o tamanho dessa criança. Eu tô falando pra você bem na minha direção. Rodrigão, vira pra cá também pra tirar outra foto dessa criança aí. Olha lá. Ainda bem que o forno só tem um buraco. Lá de casa tá vazio. Olha o amigo ali, ó. Amigo ali puxando já uma curvina bem grande ali. Olha o tamanho da curvina, ó. Aí, caraca. Aí, levanta aí. Aí, levanta essa curvina aí. Aí, levanta aí pra mim. Aqui, ó, vamos ver aqui, ó.
Já é. Valeu. Aí, ó. Amigo puxando mais uma aí. Tô falando baixinho porque a gente tá num lugar aqui que não pode espanar. Olha a varinha bebendo água aqui, que tá danando. Aí, ó. Eita, que coisa linda. Aí, o tamanho dessa criança, dinossauro. Dinossauro Rex. Bota pra cima, Diogo. Deixa eu tirar uma foto tua aí, bota pra cá. A moleque. Já é. Aí. Aí, outro na linha do Rodrigão aí, ó. Rodrigo hoje tá mandando. Ó. E pelo jeito deve ser outro robalo, hein? Deve ser outro robalão. Ó, deve ser outro robalo. Ih, filho, como é que ganha a linha, ó? Vai que vai. Tá mole não, Rodrigão? É toda hora. Puxa, puxa aqui. Ó, como é que briga, velho? Eita. A cantada do limite. Vai que vai, filho. Não dá mole não. Vai trabalhando o peixinho. Ih, filhote. Tamanho da bruta, da ó, outra corvina. Tá ó, caraca. Ah, o amigo tá brigando com mais uma aqui, ó. Tá na água e tá brigando aí. Subir aqui pra gente ver o que que é. Tá batendo lá? Tá tendo lá, tá lavado. Um caçãozinho, um apostado. Caralho, o tamanho da moça. Caraca, olha só o tamanho dessa curvina, né, gente. Deve ter uns 4 quilos ou mais. Quer o passaguá? Quer o passaguá? Olha o tamanho. Que isso. Vira pra cá, Drigão. Essa aqui tem que tirar foto mesmo dessa criança. Olha lá. Já é. Não bateu, professor. Quantos quilos tem essa aí? Porra, deixei a balança lá no meu carro. Tem uma balança também, cara. Isso aqui, ó.